Alguém me escuta? Meu fone resolveu dar tilt na última hora. Ai, vai entender. Muito bem. Então, a gente espera mais um pouquinho, né, para entrar todo mundo. Dani, você pode falar alguma coisa para ver se eu te escuto? Oi, professora. Tá certo, tudo bem. É só porque, como eu tive que trocar de fone, ele resolveu ser rebelde nesse último momento. Tudo bem. Muito bem. Bom, acho que a gente pode começar 10h05. Deixa eu já compartilhar aqui para ver se está tudo certinho. Vocês estão vendo alguma coisa? Não sei se entrou, não, né? Agora sim? Agora sim. Beleza. Sim, só tá agora sim. Bom, vamos lá. Então, bem-vindos a todos que estão aqui. Essa é a primeira aula, né, dessa manhã, então. Estou abrindo aqui a jornada de vocês. Sou a professora Carla Gobel, da PUC do Rio. Está me acompanhando aqui também a Daniela, que vai ser a nossa monitora. Eu vou explicar um pouquinho primeiro como vai funcionar a dinâmica da aula, né? Isso aqui é um webinar, assim, idealmente eu gostaria que vocês pudessem interromper a qualquer hora, mas não é tão simples assim. Então, o que eu... Pretendo que a gente faça é o seguinte: eu vou dando a aula e eu vou fazer algumas paradas no meio, umas duas ou três paradas, tal que vocês podem ir acumulando as suas perguntas ou dúvidas, e nessas paradas a gente discute isso. Vocês têm aí uma janelinha, todo mundo deve ver embaixo, uma janelinha de Questions and Answers, Q&A, que vocês podem estar escrevendo essas perguntas, qualquer coisa. Por favor, fiquem à vontade, não existe pergunta ruim, pergunta boa. Aqui, esse curso é para vocês, então só tem sentido se vocês puderem aproveitar o máximo possível, tá? Então, por um lado, a dinâmica pode acontecer com vocês botando as perguntas ali, e aí na hora, porque aí lembra de, né, não espera para fazer, já fica guardado ali a pergunta, e na hora do pequeno intervalo, a Daniela ou eu, a gente olha essas perguntas. Quem quiser, uma vez ter escrito essas perguntas, na realidade, formulá-las oralmente, levanta a mão, que a Daniela vai dar voz, tá? Eu, assim, estimulo a que vocês façam isso para a aula ficar mais dinâmica, entendeu? Para eu conhecer alguns de vocês, para não ser só eu falando o tempo todo. Então, assim, o mais dinâmico que puder ser, melhor.
Quem preferir só deixar escrito, não tem problema, a gente lê a pergunta e eu respondo, tá? Mas quem quiser participar, eu prefiro. De qualquer maneira, lá para o fim da aula, eu vou sempre deixar um tempo, dependendo de como tiver sido também durante a dinâmica, que a gente deixa um tempo no fim para seguir a discussão, tá bom? Então, essa é mais ou menos a dinâmica que a gente vai tentar fazer ao longo dos dias. Hoje é um teste, então, se a gente vê que alguma coisa não funcionou bem, de repente, amanhã, a gente muda um pouco a dinâmica, mas essa é a ideia, tá? Qualquer pergunta, qualquer coisa, vocês incluem ali no chat ou nas perguntas. Deixa eu até olhar aqui no chat. Alguém disse que a tela está pequena. Isso é para todo mundo ou não? Ou só a normal? Acho que é só... Eu estou vendo aqui em tela cheia. Acho que isso foi antes, já está tela cheia, professora. Ah, beleza. Então, tá bom. Então, acho que a gente pode começar. Vamos lá? Então, essa é a primeira aula. Aqui está mais ou menos o que eu pretendo apresentar, apesar de que está colocado aqui como... Deixa eu colocar aqui uma coisa. Não, mas... Apesar de que está colocado aqui como 5 tópicos, como 5 tópicos, não necessariamente isso significa que essas são as 5 aulas. Até pela dinâmica, pode ser que alguma aula demore mais que a outra, a gente vai vendo, tá? Mas esses mais ou menos são os tópicos que eu pretendo abordar. Esse curso ele foi pensado para ser um curso em que a gente fale das coisas que estão, digamos, mais quentes, mais relevantes na física de partículas no momento atual, mas é inevitável que, na realidade, essa primeira aula eu coloque o arcabouço de onde a gente está. Essa é uma aula pensada mais para pós-graduação, e por isso eu tinha colocado como pré-requisito noções de relatividade e mecânica quântica. Sem ter essas noções, fica um pouco difícil de acompanhar o curso. Quem não tem, eu espero que mesmo assim eu possa ir falando de uma maneira que dê para acompanhar. E como todo curso nessas escolas, na realidade, esses cursos, essa é a minha visão, tá? Eles servem para vocês terem uma visão geral, não é um curso realmente em que dá para fazer tudo. Agora, ao mesmo tempo, eu não quero ficar contando historinha, então eu vou botar assim, os principais elementos, os principais passos de contas e a interpretação dessas coisas, tal que isso aguce, né, a curiosidade de vocês também para, pô, isso aqui é legal, quero estudar isso mais. Mas vocês vão ter um panorama geral, com 5 aulas, não dá para fazer na aula de hoje, que eu vou passar por, entre hoje e amanhã eu vou fechar o modelo padrão, não é que vocês vão aprender isso nessas 2 aulas, mas eu espero que vocês possam ter um panorama geral. E, de novo, podem fazer qualquer tipo de pergunta, tá? Então, a aula de hoje, ela está voltada para esses 2 temas aqui, eu vou dar uma passada geral por partículas, interações, como tudo começou, e aí eu entro um pouco em diagramas de Feynman, que a gente vai precisar, fazendo um exemplo específico de eletrodinâmica quântica e, então, entrando um pouco em cromodinâmica quântica, que é uma abordagem bem geral. Amanhã eu vou falar... Aí eu já não vou dizer o que vai ser amanhã ou não, mas, pelo menos, nesse começo eu tenho mais ou menos controle disso. Amanhã eu entro nas interações fracas, que a gente tem que ver essas interações fracas com bastante cuidado, porque... As interações fracas é que, na realidade, trazem a parte que está sendo mais legal do modelo padrão hoje em dia. Primeiro, que ela traz, por causa desse conceito de quebra espontânea de simetria, é isso que dá toda a... realmente a riqueza, para não ser... sem exagero, toda a riqueza do universo, porque são as interações fracas que propiciaram
os decaimentos sucessivos das partículas e fizeram com que finalmente o universo fosse feito de prótons, elétrons e nêutrons. São as interações fracas junto com o mecanismo de Higgs que deram massa para todas as partículas. E é por causa das interações fracas e a repetição, as gerações de famílias, que a gente sabe que existe uma riqueza enorme do que a gente chama de as áreas de física de sabores, tanto no setor de quarks quanto no setor de leptons. Esses dois setores é o que hoje em dia está sendo super interessante, que está acontecendo em física de neutrinos e na física de sabores no LHC. E, por último, a gente vai falar um pouco de física além do modelo padrão, modelos e buscas experimentais. Beleza, então vamos começar. Então, a ideia é a seguinte, a gente sabe que, como tudo começou, né, o entendimento da matéria, da estrutura da matéria, tal como a gente conhece hoje, é algo que vem de longe no tempo, né? A gente sempre se perguntou do que era feita a matéria, mas é relativamente há pouco tempo, cento e poucos anos, que a gente realmente entende do que é feita a matéria. Começou com entender que os átomos, ele tinha esse padrão de repetição dado pela tabela periódica, né? Então, isso aqui, né, a tabela periódica, ela já abriu os olhos de que a matéria era feita de estruturas menores. Então, entender que os átomos eram feitos de prótons, elétrons e nêutrons, na realidade, no primeiro momento, que os átomos eram feitos de núcleos atômicos e uma camada eletrônica em volta. E aqui é interessante ver essa escala. Espera que eu estou tendo problemas técnicos aqui. É que é importante ver essa escala. Se a gente toma o tamanho do átomo, né? O tamanho átomo do tipo é típico, é a escala de angstrom, que é 10 a menos 10. O átomo de hidrogênio tem um raio de meio angstrom. E Rutherford fez, né, com os experimentos dele, a gente soube que o núcleo, na realidade, onde está a carga elétrica, é no núcleo, que é 10 mil vezes menor do que o tamanho típico do átomo. Depois disso, a gente entendeu que os núcleos eram feitos de prótons e nêutrons, e o próton, próton já tem uma escala que é da ordem de 10 vezes menor que o núcleo. E depois a gente entendeu que os próprios prótons, eles são feitos de partículas ainda menores, que são os quarks. Quarks e elétrons são as partículas fundamentais que formam a estrutura da matéria como a gente conhece, e a dimensão deles não foi medida. Na realidade, aqui está 10 a menos 18, mas esses números já são ainda menores. Bom, e a pergunta é como que a gente chegou até aqui? E será que isso é tudo? Então, na realidade, a gente sabe, né, como é que também faço um histórico, a gente está falando de prótons, elétrons e nêutrons como sendo os constituintes básicos da matéria. Os elétrons foram descobertos por Thomson como sendo os portadores de carga. Até então se pensava que os portadores de carga eram positivos, até que J.J. Thomson, em 1897, descobre o elétron fazendo aquela famosa medida da carga sobre massa. Um pouco antes dos anos 20, o próton, né, se entende que, na realidade, os núcleos de hidrogênio, que é o próton, são os constituintes básicos do núcleo. Mas já se sabia também que o núcleo era mais pesado do que o próton, e o próprio nêutron foi descoberto em 1932. Também nesse mesmo ano, aqui eu botei em cima... Bom, então com isso a gente estuda, entende toda a estrutura da matéria estável. E a partir daí, começam a acontecer coisas inesperadas. Então, no mesmo ano de 1932, na realidade em 1928 e depois em 1931, Dirac formula a teoria quântica relativística para o elétron, a gente vai ver isso. E com isso ele prediz, é a primeira vez que uma partícula é predita por razões teóricas novamente, somente,
Então, Dirac que prediz a existência da antimatéria, ou seja, o pósitron, que seria uma partícula exatamente igual ao elétron, só que com carga elétrica oposta, para que a teoria fizesse sentido. Ele prediz o pósitron em 28 e depois, melhor mesmo, entendendo o pósitron em 31, e no ano seguinte, 1932, o pósitron é predito. E depois, em 37, são descobertos os muons, que são como iguais aos elétrons, mas mais pesados. Na realidade, também, historicamente, se esperava que esses muons fossem os mésons que tinham sido preditos por Yukawa. Eu vou falar disso daqui a pouco. Mas não eram. E, a partir daí, a partir de 47, em 47, são descobertos os pions, né? Por Lattice e companhia, mas a partir daí aparece uma profusão de novas partículas elementares. E aí isso cria um problema, porque como parece que se volta a se repetir o mesmo problema de que você tem um monte de elementos, que nem na tabela de Mendeleev, você tem um monte de elementos, e quando você começa a achar muitas partículas elementares, isso abre a cabeça de que talvez elas não sejam elementares. Então, de fato, esse foi o questionamento, e tem essa quota, né? essa frase dita por Lambe de que encontrar novas partículas depois, a partir da década de 50, na realidade, já não era muito interessante. Bom, e aí então se entendeu que, na realidade, essas partículas não eram elementares. Eu estou cortando aqui os dois neutrinos, tá? Todas essas outras partículas aqui foram então entendidas e catalogadas como hadrons. E os hadrons, na realidade, se entendeu a partir de 64, que eram compostos por partículas ainda menores, que eram os quarks. Inicialmente, em 61, eles foram formulados como sendo objetos. Não, desculpa, 64 mesmo. Foram objetos matemáticos, porque teriam cargas elétricas fracionárias, isso seria esquisito, e, além do mais, eles não eram observados independentemente. Então, o que se viu naquela época é que os quarks se juntavam na forma de três quarks, ou então na forma de um par quark-antiquark, e fazendo essa combinação, você explicava todo o espectro, todas essas partículas e todas as outras que vieram a ser descobertas. Então, naquela época, foram necessários estabelecer três quarks, quark U, quark D e o quark S, e simplesmente fazendo análise combinatória, como eu combino três partículas, 3 a 3, eu explico todos os bárions que eram vistos naquela época, e como que eu faço a combinação de um quark e antiquark, faço todas as combinações possíveis, se explicou todos os mésons que tinham sido observados até aquele momento. Então, isso foi super importante, e mais adiante, na realidade, a gente descobriu novos quarks. Então, hoje em dia, a gente tem uma nova tabela periódica, em que, vou chegar a tudo isso, em que a gente tem os quarks U, D e S, que nos anos 50 e 60, como eu disse, explicavam todas as partículas, mas ao longo dos anos 70 e depois 80, né, nos anos 70 foram descobertos o quark C e o B. Com isso, se predisse a descoberta do T, que só foi descoberta em 95. O muon tinha já sido descoberto em 37, depois o tau foi descoberto também nos anos 70, e com isso teve que ser predita a existência do neutrino do tau, que foi a última partícula descoberta no modelo padrão elementar, que foi observada nos anos 2000, mas já não deu. Várias dessas partículas já não deram Nobel, porque já estavam, o arcabouço teórico já realmente predizia que elas tinham que existir. Muito bem. Então, agora o nosso caminho é tentar ver como isso aconteceu. Ah, e claro, nisso tudo, né, eu falei, tinha a existência do pósitron, mas
Se vocês olharem aqui, ó, outras antipartículas também foram descobertas. O pion foi descoberto, o pion positivo e negativo, o kaon positivo e negativo, o muon também, o antipróton. Então, na realidade, para toda partícula de matéria, existe a sua correspondente antipartícula, antimatéria. A gente também vai voltar a isso, agora eu estou só dando um panorama geral. Então, tudo isso a gente vai ver com mais cuidado, tá? Então, ver com mais cuidado, de novo, tem coisas que eu consigo fazer e tem coisas que eu não consigo fazer dentro de um curso pequeno. Então, a ideia que eu quero é que vocês consigam ter os elementos básicos para entender o que é o modelo padrão. Então, por um lado, a gente tem todos os quarks, a gente vai entender que eles vêm em cores, então eu tenho, por um lado, todos os quarks, mas também eu tenho os antiquarks. É que meu cachorro está latindo aqui. Só um instante. Da aula de casa tem esses problemas, gente. Aí, por outro lado, eu tenho os leptons, elétron seu neutrino, muon seu neutrino, tau seu neutrino, e os antileptons. E, por última, todas essas partículas elas só ganham sentido se eu tenho interações. Então, aqui eu tenho as partículas que são as mediadoras das interações, os bósons. Como são feitas essas interações é o que a gente vai entender. Então, partículas, se não estou falando num contexto de que elas interagem, na realidade não tem sentido de falar de partículas. Então, aqui é só um desenhinho que dá uma ideia, e tudo isso eu vou voltar, mas dá uma ideia de como são, como acontecem essas interações. Então, por exemplo, o fóton e o gluon são as duas únicas partículas do modelo padrão que estritamente não têm massa. Portanto, eles não interagem com o Higgs, tudo isso eu vou explicar, porque o Higgs ele tem a interação via massa das outras partículas. Os leptons, os quarks são todos carregados, então eles interagem com o fóton o que vê é carga, e por aí vai, tá? Então, essa estrutura do modelo padrão, em que eu tenho quarks e leptons como as partículas fundamentais do modelo, eles são férmions de spin-meio. Eu tenho as forças que fazem a correlação entre essas partículas, fazem com que essas partículas podem interagir, e dentro disso tudo, eu preciso, vou demonstrar para vocês, a gente precisa do bóson de Higgs, que ele dá massa a todas essas partículas. Vamos lá. Como é que isso acontece? Então, o que que eu não consigo fazer, mas em que sentido tudo isso foi construído? Então, a gente tem o modelo padrão. O modelo padrão é uma teoria que ela é baseada em grupos de simetria, na realidade, em teorias de gauge. Eu vou explicar também isso um pouquinho melhor. Então, eu tenho que escrever uma lagrangiana do modelo padrão, que se a gente abre todos os termos, é essa coisa feia para caramba. A minha ideia é que eu consiga explicar para vocês esses blocos, por que que essas coisas são assim. Essa lagrangiana, ela traz informação de todas as partículas, a parte cinética delas, as partes de interações delas, o bóson de Higgs, etc. E no final das contas, tudo isso está um pouco também representado nesse quadro, quais são as partículas, como são os vértices das interações e blá, blá, blá. Minha ideia é que vocês possam ter uma noção geral disso. Então, vamos por partes. Primeiro, vamos entender. Tá, eu estou querendo falar de partículas e eu estou querendo falar de interações. Por que que a gente fala disso? Todo mundo que está aqui, vocês são alunos que estão buscando uma carreira em física. Isso quer dizer que vocês gostam de física e no final das contas, por que que a gente tem essa curiosidade? Como todo mundo que faz ciência tem uma curiosidade de entender por que que as coisas são como são. Para quem está querendo trabalhar com física de partículas, entender partículas e interações, no final das contas, isso é uma pergunta enorme, porque a gente se pergunta por que que essas partículas apareceram no início do universo? Por que que elas, sendo as que são, elas
deram conta de construir o universo tal como ele é hoje, e de última, qual é o destino que a gente tem. Então, a gente precisa falar de partículas e interações, é falar também de cosmologia, de última. Então, como é que a gente levou esse conhecimento desde os primórdios? Bom, para não falar de primórdios, as coisas começaram realmente a mudar com o método científico, Galileu, etc. Então, quando Newton começa a sua formulação já baseado nos ombros, né, de Galileu e entender o método científico, você precisa estudar a natureza e tentar fazer uma formulação. Então, a gente quer escrever uma expressão que, com os dados que a gente tem, essa expressão matemática traduza, explica o que já foi observado, o que é observado, e tenha, além do mais, poder de predição. Então, pegando o exemplo, né, teoria clássica, leis de Newton, eu entendo que se eu aplico uma força para uma partícula que tem uma massa, massa como inércia, inércia, aquela coisa que se resiste à mudança de movimento, conhecida a massa, eu meço a aceleração, eu tenho uma informação sobre a força. E aí eu vou estudar quais são essas forças. Então, dada a massa e dada a força, eu vou começar a entender essa dinâmica. E aí as coisas mais adiante, isso foi Newton, mais adiante a gente teve a capacidade de, entendendo a estrutura, de como as coisas funcionavam, ter uma visão ainda mais ampla. E com isso, por exemplo, surgiu, dentro da mecânica clássica, formalismo hamiltoniano, formalismo lagrangiano, que são mesmo tipo de formulação, mas você olha com uma ótica diferente. Então, por exemplo, o formalismo lagrangiano entende que as coisas são como são, porque existe uma quantidade, que é a ação, que ela tem que ser minimizada. Então, a trajetória que finalmente uma partícula vai descrever é aquela que minimiza a ação. E isso leva ao formalismo lagrangiano, e por aí vai. Quando a gente incorpora, relatividade, as coisas não mudam muito, relatividade restrita. As coisas não mudam muito. A lei de Newton muda, a lei de Newton não é mais F igual a ma, mas continua sendo de que a força digamos, a variação do momento com o tempo, mas eu tenho que falar de tempo próprio, etc. Mas eu consigo fazer o mesmo tipo de formulação. Quando eu vou para a teoria quântica, aí a coisa já muda bastante de paradigma. Então, agora eu tenho que entender que as minhas partículas são descritas por funções de onda, eu conheço o estado da minha partícula, eu tenho uma hamiltoniana e a minha partícula, o estado da minha partícula vai evoluir de acordo com a hamiltoniana desse sistema. Então, forças específicas significam hamiltonianas específicas, eu vou entender o estado do sistema e os meus observáveis são construídos todos por valores esperados, módulos quadrados de amplitudes e etc. E aí, agora a gente entra nesse paradigma, novo paradigma do que tudo isso aconteceu, né? Tanto a teoria da relatividade especial quanto a teoria quântica nasceram no começo do século passado, e chega um momento em que você tem que juntar as duas coisas, porque tipicamente no mundo subatômico, quando nasce a teoria quântica, rapidamente as partículas se tornam relativísticas. Então, o elétron, tipicamente, ele quase sempre é uma partícula relativística. E é necessário juntar essas duas coisas. Então, aqui a questão é como é que a gente faz para juntar a teoria quântica com a relatividade especial, porque é essa formulação de juntar essas duas coisas que vai fazer eu poder descrever a dinâmica, a cinemática e a dinâmica das partículas elementares. Então, eu preciso dessa junção da relatividade com a mecânica quântica. O primeiro passo para isso é a equação de Dirac, mas, na realidade, esse passo ainda é um passo pequeno. O que realmente é necessário é uma formulação de uma teoria quântica de campos,
Nada é tão simples, mas é disso que a gente precisa. E para fazer essa formulação de uma teoria quântica de campos, a gente vai precisar falar, o arcabouço que a gente usa é formalismo lagrangiano. E sempre que a gente está falando de relatividade, a coisa importante da relatividade, onde tudo se baseia, é que, de última, é que eu, como observadora, não sou mais importante ou relevante que qualquer outro observador que pode estar em qualquer canto do universo com qualquer velocidade em relação a mim. E quando eu digo qualquer canto do universo, aí a gente já está falando de relatividade geral. Eu não vou falar nada de relatividade geral aqui, a gente vai se manter em relatividade especial. Mas a gente tem que entender que a física é mais importante do que nós. Então, a nossa formulação, a nossa maneira de explicar a física não pode depender do lugar e do espaço e do momento no tempo que a gente está. Então, tem que ser mais forte com isso, que isso. Então, por isso, o formalismo lagrangiano é muito importante, porque a ação é o que a gente chama de um escalar de Lorentz. E sendo um escalar de Lorentz, eu preciso escrever tudo em função de uma formulação que não dependa do referencial. Então, ao invés de falar de lagrangiana como uma hamiltoniana, ou seja, quando a gente fala de energia, energia é uma coisa que depende do referencial. Se eu estou quieta aqui, a minha energia cinética é zero, mas se alguém que está se movendo em relação a mim vai medir a minha energia cinética, é outra. Então, eu quero fazer uma formulação que não dependa do referencial, portanto, eu não vou falar mais de lagrangiana, eu vou falar de o que a gente chama de densidade de lagrangiana. Tá? A densidade de lagrangiana, que a partir desse momento, não vou falar densidade de lagrangiana, eu vou falar lagrangiana, só que tem que estar entendido que lagrangiana, na teoria quântica de campos, na realidade é densidade de lagrangiana na correspondência com a teoria clássica, tá? E é tal que, então, a ação ela é agora uma integral no espaço quadridimensional da densidade de lagrangiana. Muito bem. Vamos lá. Então, vocês já entenderam que eu vou ter que estar falando tudo de relatividade. Então, esse aqui é um slide rápido. Suponho que vocês têm esse background, mas só para lembrar e também ver um pouco da notação. Primeiro, as minhas escalas de energia, quando eu estou no mundo subatômico, lidando com as partículas elementares, Joule é uma medida macroscópica. Então, eu vou ter que ir para unidades de energia que são mais adequadas para a escala de energia das partículas atômicas. Isso significa, para o que eu vou estar falando, de escalas da ordem de MeV, GeV, TeV. Um elétron volt é um elétron, pego a carga do elétron, que é 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb, vezes o volt. Então, quando eu pego coulomb vezes volt é joule, mas como eu vou colocar essa carga do elétron usando 1,6 vezes 10 a menos 19, é um elétron volt, então passa a ser 1,6 vezes 10 a menos 19 joules. Então, é uma energia pequenina, tá? Mega elétron volt, que já é 10 a 6 disso, vocês terão uma ideia de escala. A massa de repouso do elétron é meio mega elétron volt por C quadrado. Tá? GeV já é a escala de energia do próton. O próton, a massa do próton, que é 10 a menos 27 quilogramas, ela é 1,938, mas enfim, 1 giga elétron volt por C quadrado. E aí isso leva à próxima definição. Assim, quem trabalha com relatividade sabe que ficar fazendo essas transformações com C é traumático. Então, a gente usa unidades naturais em que C é igual a 1 e também H cortado é igual a 1.
E a motivação para isso é o seguinte: nós somos pessoas macroscópicas, nosso mundo que a gente vive é macroscópico, tal que H cortado é um número muito pequeno, então, na prática, H cortado é zero, e é por isso que, na escala macroscópica, o mundo quântico não aparece, porque a gente está vivendo no limite em que H cortado é zero, e as nossas velocidades são muito pequenas em relação à velocidade da luz, C para a gente é infinito. Mas, no mundo quântico relativístico, H cortado e C são unidades tradicionais. Então, o melhor de tudo é botar eles como um e fazer com que eles sejam um. Na realidade, para ser igual a um é mais fácil, H cortado é um pouco menos óbvio, mas enfim. Tornar C igual a um já coloca espaço e tempo dimensionalmente equivalentes e com a mesma importância. Tá? Então, quando eu coloco C igual a 1, massa, energia, momento, tudo isso tem a mesma dimensão, e tempo e espaço têm a dimensão oposta, invertida em relação à massa, energia, momento. Tá? Quando eu coloco H cortado igual a 1, se vocês lembram do princípio da incerteza, né? Delta X vezes delta P é da ordem de H cortado sobre 2, quando eu coloco H cortado igual a 1, fica claro também por que que tempo passa a ter a unidade inversa de energia e por que que espaço passa a ter a unidade inversa de momento. Então, para essa primeira linha aqui, colocar C igual a 1 faz com que massa, momento e energia tenham essas unidades. E quando eu coloco simultaneamente C igual a H cortado igual a 1, eu passo que tempo tenha unidade inversa de energia e espaço tenha unidade inversa de momento, porque como H cortado é 1, pelo princípio da incerteza, essas duas dimensões têm que ser invertidas. Tá? Bom, indo para a relatividade, eu vou estar trabalhando na notação tensorial, que justamente faz essa incorporação natural de que tempo é uma dimensão mais do espaço, então tem espaço quadridimensional. A gente tradicionalmente coloca a dimensão temporal como a primeira componente de um quadrivetor. Então, as três últimas componentes são as componentes espacial na coordenada X, Y e Z, e a primeira componente é a temporal. E a gente tem o que a gente chama de quadrivetores contravariantes nessa forma e quadrivetores covariantes nessa forma. Existe um tensor métrico. O tensor métrico é o que diz como funciona a nossa geometria. Para quem estuda relatividade especial, a gente sabe que o que muda na nossa métrica, a gente aqui está fazendo, na relatividade especial, a gente tem o que a gente chama de uma métrica plana, então a gente está num espaço plano, mas quando a gente estuda relatividade especial, a gente sabe que a gente tem que ir para uma métrica que já não é plana, que é curva, e o nosso tensor métrico já não vai ter essa cara assim. Então, mais falando de relatividade especial, a nossa métrica é tal que eu tenho as três dimensões espaciais equivalentes, x, y e z, para todo o espaço, e o tempo tem um sinal contrário às coordenadas x, y e z. Então, o tempo não é igual às coordenadas espaciais. E aí eu defino um produto escalar como sendo, e aqui eu uso a notação de Einstein, que quando aparecem índices repetidos, na realidade eles estão sendo somados. Então, e o produto escalar é tal que, por causa dessa métrica, ele tem esses dois termos da componente espacial temporal positivo e todos os outros negativos. Faço aqui um parênteses de que isso é uma convenção. Tipicamente, em física de partículas, a gente usa o tensor métrico assim. E, tipicamente, quem trabalha com cosmologia usa o tensor métrico ao contrário, coloca o sinal do tempo negativo e as espaciais positivas. É só uma convenção, não muda nada. E aí eu tenho derivadas também. Então, uma derivada, quando eu vou tomar uma derivada quadridimensional, na realidade eu tenho ddt positivo, aqui inverte, tá vendo? E eu tenho um gradiente, um operador gradiente negativo e a derivada
contra a variante é assim, e o produto escalar das duas, que me dá o que seria a generalização do Laplaciano, que é o operador da Lambertiano, é escrito assim. E aí, na dinâmica, nota, eu não estou explicando nada aqui. Quem não sabe isso vai ficar um pouquinho perdido, mas pelo menos eu espero que fique com a notação. E para quem já sabe, é só uma lembrança do que a gente vai precisar. E na dinâmica, quando a gente vai à dinâmica, né, e é a coisa legal da relatividade, a relatividade, por um lado, tentou incorporar, né, o fato de que as velocidades, quando eu estou perto da velocidade da luz, as coisas são diferentes, mas o bônus da relatividade, e que porque Einstein ficou famoso, é que a gente entende que massa é uma forma de energia, que a massa da partícula é a energia de repouso dela, que quando ela está em repouso, o momento é zero, então a energia da partícula é a massa dela. E a gente começa a fazer dinâmica, entendendo que quando uma partícula sofre uma força, ela vai ter uma variação no quadrimomento dela devido a essa força. Bem, isso é tudo que eu queria falar aqui. Eu acho que eu falo mais isso aqui e a gente vai dar uma pausa, tá? Então, agora indo para a eletrodinâmica, então vou querer escrever a eletrodinâmica de uma maneira covariante. Na realidade também, isso é uma coisa que eu acho super legal, por isso que eu acho que é legal falar, Einstein tinha nas mãos duas possibilidades, né? A gente chegou no fim do século XIX, começo do século XX, fim do século XIX, as pessoas estavam se debatendo, porque tinha essas duas grandes teorias super exitosas, que foi entender a mecânica clássica, leis de Newton, blá, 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 e, por outro lado, entender a eletrodinâmica, Faraday, etc., que culminou nas equações de Maxwell. E Maxwell entender que as interações eletromagnéticas, que as ondas eletromagnéticas eram, que a gente chama de ondas eletromagnéticas, mas de última, a luz era um fenômeno eletromagnético. Você fazer toda essa junção foi uma coisa espetacular. Então, Einstein tinha nas mãos essas duas teorias, a teoria de Newton, que explica toda a dinâmica, tudo que é dinâmico, que já tinha mais de 200 anos de vida, e a teoria de Maxwell, que tinha algumas décadas de vida, mas as duas eram incompatíveis, porque as equações de Maxwell não são invariantes por transformações de Galileu. Isso quer dizer que elas mudam com o referencial. É como se a velocidade c de propagação da luz, ela só seria essa aqui, porque se eu vou para um outro referencial, eu tenho que transformar a velocidade. Então, o que a teoria da relatividade trouxe, o que Einstein apostou, foi, ele fez uma aposta: Maxwell está certo, Newton está errado. Então, eu quero construir uma nova mecânica que seja invariante sob novas transformações, tais que essas transformações preservem as equações de Maxwell. E foi assim que ele chegou às transformações de Lorentz. Então, as equações do eletromagnetismo, elas já são naturalmente covariantes sob transformações de Lorentz. Então, tudo que eu tenho que fazer é escrever elas nessa nova notação. Então, se eu pego, por exemplo, o campo elétrico, que a gente sabe que o campo elétrico ele pode ter uma componente dada por um potencial, mas ele também tem uma componente dinâmica. Essa componente dinâmica significa que se eu tenho um campo magnético que varia no tempo, um campo magnético que varia no tempo, ele gera como consequência um campo elétrico e vice-versa, tá? Então, eu tenho essas equações. Não estou escrevendo todas as equações de Maxwell aqui, estou escrevendo só. Na realidade, estou só escrevendo a expressão para o campo elétrico e para o campo magnético. Ou seja, e mostrando que eu posso escrever o campo elétrico e o campo magnético na forma de potenciais, que me ajudam a escrever de uma maneira alternativa. E o que é interessante aqui é que, indo para a notação quadridimensional, eu consigo unificar o potencial eletrostático com o potencial vetor, escrevendo um quadrivetor potencial, cuja primeira componente é o potencial eletrostático,
E a segunda componente é o potencial vetor. E também consigo escrever a corrente eletromagnética, uma quadricorrente, em que por um lado eu tenho a densidade de corrente e por outro lado eu tenho a densidade de carga. E usando toda essa formulação, por exemplo, eu escrevo essas duas equações aqui, o campo elétrico e o campo magnético, na forma de um único campo, que é o tensor eletromagnético, em função desses potenciais. E com isso também escrevo o que seria a Lagrangiana, que agora é a densidade de Lagrangiana, do campo eletromagnético. Então, isso aqui também eu estou colocando só para vocês abrirem os olhos do que vai aparecer para a gente. Se eu tenho simplesmente um campo eletromagnético e eu tenho fontes, então o campo eletromagnético acontece porque existem fontes, mas eu também tenho a parte do campo eletromagnético de propagação livre, né? Então, a Lagrangiana só do campo eletromagnético não é só porque aqui eu tenho as fontes, então eu não estou dizendo quem gera essas fontes, quem gera essa fonte são cargas e correntes, né? Então, a Lagrangiana do campo eletromagnético teria um termo que tem a ver com o termo cinético dele, de propagação do campo eletromagnético, e um termo de interação, em que o campo, aqui na forma do potencial vetor, interage com as fontes. Beleza. E aí, a última coisa que falta, que é uma propriedade fundamental quando a gente vai para tentar entender o modelo padrão como um todo, é que a gente sabe que quando a gente resolve escrever os campos na forma desses potenciais, a gente tem uma liberdade. Não existe um potencial eletrostático único. A gente sempre soube que a gente podia, por exemplo, mudar quem é o nosso zero do nosso potencial. A mesma coisa vale para o potencial vetor. Então, eu posso fazer transformações, eu tenho uma liberdade de como eu defino esses potenciais vetores, que se eu fizer essa transformação, essa é uma continha simples, se eu fizer essa transformação e colocar a linha e V' e jogo de volta para essas equações, dão como resultado os mesmos E e B. Mas essas transformações têm que ser feitas simultaneamente. Se eu troco o A por isso, olha, o mesmo campo Φ que eu estou colocando aqui, o mesmo... mesma função φ. Eu tenho que simultaneamente mudar o A e o V, que significa que eu estou fazendo uma mudança no quadri vetor potencial. Isso é o que a gente chama de uma transformação de gate. E isso é extremamente profundo e é uma das coisas fundamentais na formulação da teoria quântica de campos. Deixa eu ver qual é o meu próximo slide aqui. Mas eu botei, eu já falei. Beleza, antes de começar então a equação de Dirac, eu acho que a gente pode fazer uma pausa. Eu tomo uma água. Eu já vi que tem uma questão, uma pergunta aqui no chat, né, de perguntas e respostas. Se alguém quiser, além do mais, levantar a mão aqui para fazer alguma pergunta, pode fazer. Então, o Leonardo perguntou se a principal motivação de unir as duas teorias, ou seja, a teoria quântica e a teoria relativística, é a questão da escala de energia. Mais que a escala de... Sim, mas mais que a escala de energia, também a escala de dimensão, e essas duas coisas estão associadas. Ou seja, nisso que eu vou para uma escala de dimensão que a minha física está dada pela física quântica, e as minhas partículas também podem se mover a velocidades muito altas, e aí a gente está falando de energia, porque quanto mais alta a velocidade da partícula, na realidade, maior a energia dela. Então, esse limite de ir a altas energias e pequenas dimensões, eu tenho que ter uma descrição quântico-relativístico. Nota que quando eu vou para o átomo de hidrogênio, a gente explica ele quase que quantitativamente bem usando só a teoria quântica. As correções relativísticas para o átomo de hidrogênio, elas são muito importantes, mas, por exemplo, se eu quero explicar o espectro de linhas do átomo de hidrogênio sem realmente me preocupar, por exemplo, com as estruturas finas do átomo de hidrogênio, se eu não vou explicar a estrutura fina,
basta a teoria quântica. Se eu vou tentar estudar a estrutura fina, aí eu já tenho que falar de interação spin-órbita, que é um efeito relativístico, e já tenho que falar da própria correção da velocidade relativística do elétron. Esses dois efeitos formam a estrutura hiperfina, hiperfina não, fina, e eu preciso dos efeitos da relatividade. Mas basta a teoria quântica, ou seja, ainda no átomo de hidrogênio, que o elétron ainda não é realmente relativístico, ele tem uma velocidade que é uma pequena fração da velocidade da luz, eu já explico o átomo de hidrogênio. Mas o elétron, eu dou um peteleco nele, ele já vira relativístico. Então, eu preciso dessa formulação. Tem outra pergunta aqui. Além de levantar ou abaixar os índices, como posso interpretar a diferença física entre os vetores covariantes e contravariantes? Na realidade, essa é uma pergunta excelente. Na realidade, assim, eu tenho vetores covariantes e vetores contravariantes, é como um é um espaço dual do outro. Na realidade, isso faz parte do formalismo para escrever esses objetos. Então, a gente já começa a falar o que é belíssimo, na realidade, realmente são coisas belíssimas, é quando a gente começa a entender que realmente a matemática ela vem para explicar a física, né? Então, Guilherme, eu não vou, essa pergunta era do Guilherme, eu não vou me estender muito nisso no sentido da motivação física. A motivação física é que com esses objetos, que na realidade eles vêm da geometria, a gente explica. Usar a formulação tensorial faz com que seja possível a gente explicar a natureza de uma maneira elegante. Então, eu acho que eu não tenho resposta melhor do que isso, mas mais do que isso, a formulação, quando Minkowski, eu acho que é legal vocês saberem disso, quando Minkowski foi o que trouxe a notação de quadrivetores, em 1908, acho que foi isso, para a relatividade especial. E o próprio Einstein falou, cara, é elegante, é bonito, mas é quase que inútil. E Einstein, quando foi fazer a formulação da relatividade geral, ele não teve outra alternativa mais que usar a notação tensorial. Sem notação tensorial, porque ele começou a entender que, na realidade, ele precisava realmente de geometria. E mais que isso, ele precisou de geometria não riemanniana. Geometria não riemanniana era um troço que na matemática era extremamente formal e basicamente inútil, porque todo mundo entendia que a geometria não riemanniana... Estou fazendo uma digressão, né? Mas eu acho que essas coisas são legais de falar. Para que servia? Então, assim, a gente entender que nem números complexos. Por que que eu preciso estudar números complexos? Gente, nós somos uma projeção de um mundo que é complexo e a gente vive na projeção no eixo real de um mundo que é complexo. Não tem outra maneira de dizer. Outra pergunta. Como, Rodolfo? Como, se algum de vocês, além do mais, gente, quiser falar, não sejam tímidos. Levanta a mão, deem voz, que a Daniela habilita o áudio de vocês, tá? Professor, Diga. eu já até habilitei o Antônio, então ele em breve vai te fazer a pergunta, tá? Tá bom, então vou responder aqui do Rodolfo. Como é possível diferenciar um sistema microscópico do macroscópico a partir da escala de energia? Essa pergunta é ótima. Basicamente, está nisso que eu mostrei aqui. É a escala de H cortado e C. Então, H cortado, ele dá uma escala de dimensão. O que que é o princípio da incerteza? Eu tenho um delta X vezes um delta P, que é da ordem de H cortado. H cortado é 10 a menos 34 joules vezes segundo, tá? Então, quando a gente começar a estar falando de dimensões tal que, por exemplo, se o meu delta x é da ordem de centímetro, o meu delta p é desprezível, porque tal que o produto vai dar 10 a menos 34. Quando agora eu já estiver falando de momentos e escalas de energia
escalas, né, de momento, vamos dizer assim, escalas de tamanho tal que o produto delta x, o produto delta x delta t sempre está cortado, mas tal que o próprio delta x é da ordem de delta p, um inverso do outro, né? Quer dizer que a física microscópica já é importante. E quando eu já estiver falando de velocidades que são frações relevantes da velocidade da luz, quer dizer que os efeitos relativísticos já são importantes. Então, é a própria física que disse para a gente, entendeu? Eu fui testar a física no, na escala microscópica e eu vi testando que as equações de Newton não dão resposta, não explicam. Então, eu sou obrigada a criar uma nova física. Então, sim, é possível diferenciar um sistema microscópico ou, digamos, mais geralmente, um sistema quântico relativístico de um sistema macroscópico, que não é nem quântico nem relativístico, tanto pela escala de energia quanto pela escala de tamanho. E agora, quem é que ia perguntar? Professor, sou eu. Está ouvindo? Estou ouvindo, Antônio. Antônio, não, é uma pergunta bem básica. Aqui a senhora apresentou o modelo padrão, aí lá tem os leptons, os quarks, né, os bósons de gauge e os bósons escalares, acho que é o Higgs, não sei se está certo. Mas a minha dúvida é, os quarks e os leptons, eles têm as antipartículas, conforme a senhora falou, né? Eu tenho dúvidas sobre esses bósons de gauge, que elas são as partículas de interação, né? Que é o gluon, o fóton, o bóson Z e o W. Elas possuem antipartículas também? Se não, por quê? Excelente partícula, pergunta. Se você olhar aqui... Ah, peraí, que foi demais. Eu quero chegar no quadradinho verde. Se você olhar aqui, tá? Aqui estão todas realmente as partículas. Você vê que o quark U tem o quark U. Ah, se você olhar aqui, ó, os gluons, na realidade, os gluons, ele tem suas antipartículas, apesar de que não está dito aqui, porque, na realidade, o gluon é um objeto que ele tem uma cor e uma anticor. Então, se, por exemplo, eu pego um gluon, vou mostrar isso depois, se eu pego um gluon que ele é vermelho com antiverde, teria o outro gluon, que seria o antivermelho com o verde. Mas ele já é um desses aqui, tá? Então, aqui estão os gluons e os antigluons também. O fóton, ele não tem antipartícula, ou, na realidade, a gente diz que o fóton é a sua própria antipartícula. O Z0 também e o Higgs também. Mas se você olhar o W, tem o W- e o W+. Então, o W+, é a antipartícula do W-, tá? Então, dependendo dos bósons de gauge, eles têm ou não têm suas antipartículas. Para a partícula não ter sua antipartícula, a primeira condição fundamental é que ela tem que ser neutra de carga. Porque senão, quando você troca a partícula para antipartícula, você trocaria a carga, então já criaria um estado diferente. E é por isso que o fóton é a própria antipartícula do fóton, assim como o Z0, que não tem carga elétrica, assim como o H. Agora, o gluon também não tem carga elétrica, mas ele tem carga de cor. Então, quando você faz o que a gente chama conjugação de carga, troca partícula por antipartícula, ele troca a cor pela anticor. Respondi, Antônio? Ah, tá. Obrigado. Beleza. Alguma outra pergunta? Se não, vamos continuar. Deixa eu ver aqui onde é que eu estava. Tá bom, então agora eu vou começar esse caminho de juntar, porque o que eu fiz aqui atrás, né, estava falando de relatividade, ainda não tinha juntado com a mecânica quântica. Então, agora o caminho que eu vou fazer é o processo de começar a juntar a mecânica quântica com a relatividade, e isso é equação de Dirac. Então, não sei quais de vocês já viram a equação de Dirac, porque eu sei que na graduação todo mundo viu... alguma coisa de relatividade e mecânica quântica. A equação de Dirac, então, também não vou demonstrar. Então, para quem não viu, isso aqui é informativo, não é formativo. Mas eu espero que mesmo quem não tenha visto, consiga
entender o que, pelo menos entender o que eu estou querendo dizer. Então, a ideia é a seguinte, o Dira que fez a formulação dele, o que ele tentou fazer foi, partindo de uma equação tipo Schrödinger, então a equação de Schrödinger nada mais é do que escrever que a energia é igual a P quadrado sobre 2m mais potencial. Escreve isso na forma de operadores. Aplica isso a uma função de onda, nasceu a equação de Schrödinger. Então, Dirac tentou fazer a mesma coisa, só que ele já sabia que não ia dar certo, eu não vou entrar nesse mérito, mas o que ele quis fazer foi escrever uma equação que traga essa informação, mas essa informação relativística, que a energia é P quadrado mais M quadrado. E ele, quando tentou fazer isso, a única maneira que ele conseguiu fazer isso de maneira consistente, eu não vou entrar em todo o histórico, é que a função de onda, que lá no Schrödinger é um número no sentido de que é um número que muda ponto a ponto, mas ele é um número, é o que a gente chama de um escalar. Ele não consegue escrever uma equação sem que essa função de onda não seja mais uma função, e sim que seja um conjunto de quatro funções, ou seja, é um vetor coluna de quatro entradas, que é o que a gente chama de um spinor. E aí a equação de Dirac, ela tem essa cara. Então, os elementos dessa cara, basicamente, é o seguinte, parecido com a equação de Schrödinger, eu tenho que ter um termo que tem a massa e eu tenho que ter um termo que vai levar em consideração, digamos, a dinâmica, do que está acontecendo. Na realidade, aqui é a equação de Dirac é para uma partícula livre, tá? Então, tem um termo que tem a ver com a massa e tem um outro termo na dinâmica, tem um outro termo que tem a ver com a cinemática, tá? Então, ela é toda um pouquinho mais complicada porque ela é uma equação vetorial no sentido matricial, tá? Então, eu tenho essas matrizes gama, então aqui estão, então, na realidade isso aqui é um quadrivetor de matrizes, cada um dos elementos desse quadrivetor, ele em si é uma matriz 4x4, tá? Então, esse primeiro elemento beta aqui é uma matriz 4x4. Aqui eu estou representando como matriz 2x2, que não é 4x4, porque aqui eu estou colocando a identidade 2x2. Então, isso aqui, na realidade, é 1, 1, menos 1, menos 1, e o resto da matriz é 0. E essas matrizes alfa aqui são também matrizes 4x4, onde nos elementos fora da diagonal estão essas matrizes de Dirac. Então, a equação de Dirac, ela é... Se a gente escreve ela nessa notação, ela é muito simples, mas a gente tem que estar na cabeça de que isso é uma equação matricial e que o meu objeto que descreve o estado do meu elétron, ele é um objeto de quatro componentes, tá? É mais fácil ver isso se a gente vai para o, digamos, espaço de momento, né, e escreve essa função psi de x, na realidade, como um U de P é elevado a menos IPX, né? E quando eu substituo aqui de volta, pego essa expressão e jogo aqui, eu tenho uma expressão aqui que já não é uma, não é em termos de derivadas, tá? Eu tenho o momento, esse P slash aqui, acho que eu não botei a notação, erro meu. Slash, esse slash aqui é simplesmente isso aqui, tá? Ou seja, esse P slash é gama mi P mi. Então, gama mi per mi menos m atuando no u. Então, isso aqui não é uma equação diferencial. Isso a gente vê muito quando a gente faz transformadas de Fourier, né? Que quando eu tenho uma equação diferencial, que quando eu vou para o espaço de momento, na realidade é uma equação algébrica, tá? Em termos da formulação hamiltoniana, né? Equação, o que seria análogo à, né, equação de Schrödinger, eu tenho H atuando no meu estado é igual a energia atuando no meu estado. Então, aqui, o que eu quero fazer, igual à mecânica quântica, o que eu quero é resolver o problema de autovalores e autovetores dessa minha equação. Então, eu quero saber quais são os meus autovetores da Hamiltoniana livre, quais são esses autovetores e quais são os autoestados de energia.
Lembrando, considerando o fato de que eu tenho que ter uma base completa, que é a base de toda a mecânica quântica. Quando eu faço isso, eu encontro que eu tenho, né, esse, nota, esse U aqui, ele é a transformada desse psi, ele também é um vetor de quatro componentes. E, portanto, eu vou precisar de quatro soluções independentes para escrever um U genérico, para escrever um estado genérico. Como ele é um vetor coluna de quatro componentes, eu preciso de quatro vetores linearmente independentes. E esses quatro vetores linearmente independentes, quando a gente faz a resolução desse problema, não estou resolvendo, mas quando a gente faz, não é complicado algebricamente, a gente encontra duas soluções de energia. Uma é a da qual a gente partiu, porque quando a gente escreve a equação de Dirac, a gente parte de que E quadrado é igual a P quadrado mais M quadrado, equação de Einstein. Só que quando a gente resolve o problema de autovalores e autovetores, aparece a solução de energia positiva, mas também aparece a solução de energia negativa. Eu não posso jogar fora e dizer, ah, não, energias negativas não existem, então deixa eu jogar fora. Eu não posso fazer isso, porque senão eu não tenho uma base completa. Então, o Dirac chegou num momento que ele não podia ignorar isso. E aí, o que que são essas soluções de energia negativa? Então, ele chegou a isso a 28, levou um tempo ele entender, teve uma primeira formulação para. Em 31, ele realmente termina a formulação geral entendendo que essas soluções de energia negativa, na realidade, elas podem ser revistas. É tão simples quanto eu troco os sinais nesse termo aqui, é elevado a IPX, que tem um E elevado a menos IPX. Eu posso simultaneamente trocar o sinal de momento e de energia, e, portanto, a solução de energia negativa, se eu troco o sinal, ela passa a ser energia positiva. Se eu fizer isso com conjuntamente trocar o sinal de momento, que significaria, na prática, uma partícula andando para trás, então ele interpreta, ele entende que as soluções de energia negativa são, na realidade, soluções de antipartículas com energia positiva. E uma antipartícula com energia positiva andando para frente no tempo, na prática, é a mesma coisa que uma partícula com energia negativa andando para trás no tempo. E é aí que ele postula, explica que a única maneira de entender a mecânica quântica junto com a relatividade é que tem que existir antimatéria. Ele faz isso em 31 e em 32 é descoberta a antimatéria. Bom, tem um outro detalhe aqui que é técnico e eu preciso falar porque quando a gente for falar de toda a física de sabores é fundamental, é o conceito de helicidade. Aqui eu falei aqui em cima que a gente tem dessas quatro soluções, duas têm a mesma energia e duas têm energia oposta. Tá? Agora são quatro soluções de energia positiva, tudo bem, mas do ponto de vista estrutural eu tenho uma degenerescência dupla nessas soluções. Portanto, sempre que eu tenho degenerescência, é porque de última tem algum outro operador que comuta, tal que ele sim quebra a degenerescência. Se eu fizer alguma coisa que possa quebrar essa degenerescência. E esse operador que comuta simultaneamente com a Hamiltoniana e com o momento é helicidade. Então, vou explicar para vocês o que é helicidade. Helicidade nada mais é do que a projeção. Ah, eu não falei aqui, porque já vou me antecipar, mas eu não falei, mas já posso falar, que é o seguinte: o que é espetacular da equação de Dirac é que ela, quatro componentes, ela não só ela traz embutida a existência das antipartículas, como ela traz embutida a existência de spin. Então, a equação de Dirac, porque antes, quando a gente fazia mecânica quântica, spin, quando a gente estuda mecânica quântica, spin é colocado à mão, como um espaço de Hilbert, de um espaço interno, é colocado à mão. Na teoria de Dirac, o spin aparece como necessidade da teoria. Aparece.
Então, eu tenho esses 4 graus, partícula, antipartícula, spin positivo, spin negativo. Então, a equação de Dirac que trouxe tudo isso. Então, agora eu já estou falando de spin. E acontece o seguinte, quando eu pego o spin está representado pela matriz de Pauli. Quando eu faço a projeção do spin na direção do momento, então, o que, que eu estou falando? Digamos que eu tenho uma partícula, vamos pegar um elétron. E o elétron está lá viajando nessa direção, tá? Está aqui, está indo, digamos, para frente. Eu tenho duas. Dado que ele está indo para frente, o spin, ele pode, vamos dizer, a componente Z do spin, ela tipicamente pode estar, como ele só tem duas projeções, o spin, ele pode estar na direção Z. Digamos que essa partícula esteja viajando na direção Z. Então, o spin Z. Ou está na direção do movimento, ou tá na direção do movimento, que é esse caso aqui, ou está na direção contrária do movimento. Essa projeção do spin na direção do momento, mais um fator meio, é chamado de helicidade. Então, tipicamente, um férmion viajando pelo espaço, ele vai ter uma helicidade positiva ou ele vai ter uma helicidade negativa. E essa helicidade é um bom número quântico no sentido de que ela comuta com a Hamiltoniana. Ok. Agora, tem uma coisa mais interessante, que para partículas de massa zero, uma vez que a partícula está andando para frente, qualquer partícula de massa zero, estou falando para frente, mas podia ser qualquer direção. Nenhuma transformação de Lorentz pode fazer essa partícula ficar em repouso ou inverter a direção dela. Eu não consigo fazer isso com fóton, eu não consigo fazer isso com nenhuma partícula de massa zero. Então, a direção não. Uma vez que você tem uma partícula de massa zero, se você descobriu que num determinado referencial a projeção dela, a helicidade dela é, digamos, positiva, não existe nenhuma transformação de Lorentz possível que vá inverter essa helicidade, porque você não tem como inverter a direção do movimento dessa partícula. Então, helicidade é um invariante de Lorentz para partículas sem massa. Esse é o caso dos neutrinos. Na realidade, a gente sabe que os neutrinos têm uma pequena massazinha, mas, assim, para o que a gente vai falar, não tem relevância. Então, para os neutrinos, helicidade é um invariante de Lorentz. E também é um bom número, é um quase invariante de Lorentz para todas as partículas que são muito leves, tipo os elétrons, em velocidades relativísticas, ou então em velocidades ultra-relativísticas. Bom, isso na realidade é fundamental para o modelo padrão, por causa do seguinte: a gente vai. Isso aqui é uma coisa técnica, eu não tenho como evadir, mas eu quero que vocês entendam a relevância disso. Eu posso construir um operador, que é esse gama 5, que nada mais é do que esse produto das matrizes gamas que eu expliquei ali atrás. Mas o que é interessante é o seguinte: esse operador se chama operador quiralidade, e justamente nesse limite em que a energia é muito maior que a massa, tal que a partícula possa ser considerada de massa zero, as minhas autofunções são autoestados desse operador gama 5. Então, para partículas ultra-relativísticas, esse operador gama 5, ele se confunde com a helicidade, mas não é normalmente. Mas é por causa disso que se levou o nome de que esses operadores, que são os autoestados desse operador gama 5, são chamados de autoestados de quiralidade de mão esquerda e de mão direita. O nome mão esquerda e mão direita vem da helicidade, porque vocês vejam aqui que, por exemplo, na direção do momento, eu tenho uma helicidade positiva, helicidade negativa tem a ver com essa regra da mão direita, tá? Mas a gente está estendendo isso. Na realidade, o que eu vou falar de estados de mão esquerda e mão direita, eles não são estados de helicidade, mas eles são no limite de massa zero, são os estados de helicidade. Isso é muito importante porque a gente vai ver que eu posso construir esses operadores quirais
que são operadores de projeção, todos os operadores de projeção são aqueles que, se você soma todos os operadores de projeção, isso dá a identidade. É, tal que, para qualquer férmion, meus férmions estão descritos por essas funções de onda no espaço de momento, que são esses U's, qualquer férmion eu posso projetar numa componente de mão direita, usando esse projetor aqui. Vamos usar o mouse. Usando esse projetor aqui, ou numa componente de mão esquerda, usando esse projetor aqui. Então, qualquer férmion eu posso escrever como a soma de um termo de mão direita e um termo de mão esquerda. Parece que a gente está fazendo uma coisa que não serve para nada. Eu posso inventar qualquer projetor e separar. Mas a gente vai ver que, na realidade, a quiralidade é fundamental, uma parte fundamental da estrutura do modelo padrão, principalmente no que diz respeito à questão das massas e à questão das interações fracas. Muito bem. Espero que não esteja sendo muita viagem, por isso que eu estou indo devagar. Eu estou indo mais devagar nessa aula e isso até significa que eu não devo cumprir tudo o que eu estou pensando para essa aula, mas eu já estava antecipando isso, porque eu acho que tem alguns conceitos fundamentais que vão fazer com que vocês entendam o resto do curso. Então, vamos lá, vamos voltar. Qual era o meu caminho? Eu quero pegar a relatividade especial e juntar com mecânica quântica. Eu fiz isso na equação de Dirac. Beleza. Mas a equação de Dirac é só o começo do problema. Porque quando agora eu vou começar a falar realmente de interações elementares, por exemplo, eu sei que eu posso pegar um elétron, colidir com um antielétron e eles se aniquilarem. A mecânica quântica, ou a equação de Dirac, ela não prevê o fato de que partículas podem ser criadas e partículas podem ser aniquiladas. O começo disso, mas que não é a concepção atual, foi o que a gente chama de segunda quantização. A segunda quantização, ela incorpora o fato de que, por exemplo, para o eletromagnetismo, eu posso criar e aniquilar fótons. Mas isso você tem que estender, na realidade, para todas as partículas. Então, o caminho para isso é essa construção de teoria quântica de campos. Tá? Vamos lá. Teoria quântica de campos, ela pega, mecânica quântica começa a fazer esse caminho, de que você vai entender que uma partícula, agora você tem que associar uma função de onda. Mas a teoria quântica de campos vai além. A cada partícula, você vai associar realmente um campo, que pode ser criado, pode ser destruído. Então, essa concepção de partículas como campos e campos como partículas, e você entender que, na realidade, por exemplo, se eu tenho uma partícula e vou mover ela, então, digamos que eu vou lá e puxo ela, faço algum movimento com essa partícula. Essa partícula, é fácil de entender isso com a carga elétrica, né? Tem uma carga elétrica. Se eu faço um movimento na carga elétrica, a carga elétrica gera um campo eletrostático. Mas se eu movo, eu vou gerar um campo dinâmico, que vai gerar uma propagação no espaço. Essa propagação no espaço, que é um campo eletromagnético, que outra partícula carregada vai poder sentir. Então, essa concepção é realmente uma mudança de entendimento, que quando uma partícula muda seu estado, se move, sei lá, ela vai produzir uma força, digamos, em outra partícula, que essa outra partícula só vai sentir porque essa partícula criou um campo. Esse campo vai ter que se propagar no espaço-tempo, portanto, não vai fazer uma resposta instantânea. Então, portanto, essa partícula que eu movi, que eu fiz alguma coisa com ela, ela é a fonte de um campo. Esse campo, ele próprio, leva energia, não só energia, como outros números quânticos, momento, pode levar alguma carga. O campo eletromagnético não leva carga, mas, por exemplo, as interações fortes e fracas levam carga. Então, esses próprios campos, eles também podem ser interpretados como partículas, ou seja, uma vez que a gente discretiza esse campo e faz uma formulação quântica, por exemplo, do campo eletromagnético, esses próprios campos
são partículas que transmitem essas forças. Então, essa é a ideia de uma teoria quântica de quantos. Vamos lá. E, na realidade, todo modelo padrão, ele é... Gente, desculpa que de vez em quando um gato aparece aqui na minha frente. Eles são baseados, todas essas QFTs, por isso esse sigla aqui, são baseadas em teorias de Gage, que eu já fiz o protótipo no caso do eletromagnetismo. O eletromagnetismo ele é invariante sobre transformações daquele AMI, né? Isso é uma transformação de Gage. Mas, na realidade, a gente cria toda uma classe de teoria quântica de campos, do qual o eletromagnetismo é a mais simples, em que elas têm que ser invariantes sob determinados princípios. Então, tem um princípio de invariância, que é a invariância de Gage, e esse tipo de princípio requer que exista partículas que sejam as propagadoras, as mediadoras dessas interações. Então, essas interações de Gage ou essas forças de Gage têm associadas a elas essas partículas mediadoras, que são os bósons de Gage do modelo padrão, que é o gluon, o fóton, o Z e os dois dados. No caso da eletrodinâmica, então... e essas interações elas dependem de uma carga, a carga da interação. A carga da interação eletromagnética é a carga elétrica. Então, eu vou estar chamando de G, genericamente, a carga da minha interação. Tá? Às vezes, a gente, principalmente para o eletromagnetismo, eu posso estar mostrando alfa em vez de E. Na realidade, alfa ao quadrado é uma medida de E. Então, esse G eletromagnético seria a raiz quadrada de todos esses termos, mas nas unidades naturais, Y0 igual a H cortado, que é igual a C, que é igual a 1, isso aqui fica 4π alfa. Só um instantinho. Muito bem. E, então, também já para dar um spoilerzinho aqui, eu vou estar falando desses bósons de Gage, então a gente já sabe, já falei isso para vocês no início, eu tenho quatro interações na natureza, a gravidade a gente não vai estar falando nada dela, só na última aula que eu vou falar de modelos física, além do modelo padrão, onde eu tenho que falar de modelos de gravidade, digamos, mas das forças eletromagnética forte e fraca, se eu coloco a intensidade relativa da força forte como 1, ou seja, se eu coloco que o G da força forte é 1, aqui vocês veem a intensidade relativa das outras forças. Como a força forte é muito maior em intensidade que as outras, isso é o que faz que os núcleos dos átomos possam ser estáveis, porque você teria uma repulsão eletrostática de vários prótons dentro do núcleo, mas a repulsão eletrostática ela é compensada, e muito que mais compensada, pela força forte. Então, vocês veem, inclusive, que a força gravitacional ela é minúscula, entendeu? Um copo não atrai outro copo na nossa escala tradicional. A força gravitacional ela só é importante às escalas astronômicas. Tá? E a gente ainda não tem uma formulação quântica dela. Então, tudo isso aqui é... ainda o que se espera. Se espera que exista um graviton de massa zero. Ele tem massa zero porque a força gravitacional tem longo alcance, alcance infinito, como também a força eletromagnética. Todas as forças que têm longo alcance, e agora já vou falar da exceção, significa que elas não têm massa. Tá? Tem uma exceção, que é a força forte, que ela tem massa, mas ela é de curto alcance, e eu vou explicar por quê. Mas, enfim, estamos aí. E aqui eu quero fazer um exemplo, porque esse exemplo é tão bonitinho, que eu resolvi até fazer ele assim, quase que de última hora, e por isso eu escrevi ele à mão. Aí vocês vão ver também a minha letrinha. Que é o seguinte, como que eu faço para construir uma teoria de campos, e quais são as consequências dela? O campo mais simples que a gente pode escrever é um campo escalar,
O que eu quero dizer com isso? Um campo que não tem spin. O fóton, por exemplo, ele não tem carga, mas ele tem as polarizações, né? A polarização do fóton pode ser polarização de mão direita, polarização de mão esquerda, ou, enfim, projetado num eixo, projetado no outro. Então, ele tem polarizações. Ele sendo... Então, a gente diz que o fóton ele é um objeto vetorial. Na realidade, ele teria que ter três componentes, sendo vetorial, mas como ele tem massa zero, também vou falar disso depois, acabam ficando só duas. Então, a teoria mais simples que eu posso falar é o exemplo da teoria de uma partícula escalar. Por exemplo, o bóson de Higgs. Tá? Mas, na realidade, quem fez isso? O primeiro foi o Yukawa, tentando entender as forças fortes. E o que ele fez foi o seguinte. Ele escreveu um campo, espero que não esteja muito pequeno. Se tiver pequeno, eu posso... Não, não consigo aumentar aqui. Peraí, deixa eu voltar para cá. Eu acho que eu não consigo aumentar aqui. Digamos que eu tenho um campo, tá? Vamos falar uma partícula. Vamos falar uma partícula. Eu tenho uma partícula que tem uma massa, não sei... mas ela é um escalar, ou seja, ela não é uma partícula com spin. O spin dela é zero. Então, essa partícula com... Espera aí, eu quero fazer aqui isso. Sendo um escalar, eu vou botar uma massa para ela, ela tem uma massa. Na Lagrangiana, todos os termos de massa, sempre que uma partícula tem uma massa... Vai ter um termo na Lagrangiana que tem essa cara aqui, massa quadrada vezes o campo, ou seja, seria o análogo da função de onda, mas para mim é um campo, o campo ao quadrado. Então, esse é um termo de massa na Lagrangiana. E sempre também tem um termo cinético, ou seja, o fato de que essa partícula pode propagar no espaço-tempo. E esse termo cinético tem essa cara. Então, essas são as coisas que eu não vou terminar de explicar para quem não viu, mas eu preciso que só que vocês saibam reconhecer. Então, essa aqui seria a Lagrangiana livre, uma partícula que tem uma determinada massa sem spin. Tá? Lembrando esse demi-demi, esse termo aqui. E essa equação aqui, na realidade, essa equação, ela representa, ela está de acordo, se vocês olharem, esse operador aqui, ó, na realidade, é o operador E quadrado na mecânica quântica. Da mesma maneira que o operador, um H cortado igual a C igual a 1, tá? Da mesma maneira que o operador laplaciano, ele é o menos IH cortado, né? Menos IH cortado laplaciano é o momento quadrado, né? A menos da massa, e a massa eu joguei aqui para o outro lado. Então, na realidade, essa equação aqui, se ela não está escrita em termos de operadores, ela é E quadrado igual a P quadrado mais, 2E, mais M quadrado, tá? Porque esse termo aqui é o E quadrado. Então, tudo que eu fiz aqui foi escrever, digamos, o que seria o análogo da equação de Schrödinger, mas na forma de Lagrangiano. E aí, agora, eu vou pegar essa partícula e vou fazer ela interagir com alguém, porque nota que tudo no mundo só faz sentido se eu tenho uma partícula e faço interagir. Partícula sem interação... Eu não tenho como observar existir ou não existir, dá exatamente no mesmo. Então, eu vou pegar essa partícula de massa M e vou fazer com que ela interaja com algum termo fonte. Podia ser carga elétrica. O Yukawa estava pensando em... Ai, pior é que eu já fui para cá, né? Deixa eu não tirar a atenção de vocês. Então, eu vou interagir essa partícula com um termo de fonte. Ou seja, eu vou agregar essa Lagrangiana, que era uma Lagrangiana livre, vou agregar um termo de interação. O meu campo vai interagir com a fonte, tá? Então, isso aqui seria, no caso do eletromagnetismo, o análogo seria o meu campo eletromagnético interage com a carga. Só que aqui é um campo escalar. Então, a minha Lagrangiana e a minha equação de onda, ela muda para esse caso. Em vez de eu ter zero aqui, que seria uma livre, eu tenho esse termo de fonte. E agora eu vou passar rápido pelos passos de como resolver isso, tá? Para simplicidade, digamos que esse termo de fonte fosse estático e pontual. Então, esse meu ρ é uma carga pontual. Essa carga tem,
circunstante. Essa carga tem intensidade G e eu botei ela na origem. E aí eu tenho que resolver essa equação. Mas como eu botei uma carga que é estática, eu não vou ter o termo da derivada temporal e eu vou ficar com uma equação desse tipo, tá? Então, a maneira de resolver essa equação mais simples é você ir para o espaço de momento, ou seja, fazer uma transformada de Fourier. Então, esse φ que depende de x, eu faço uma transformada de Fourier nele, escrevo, então, em termos de um φk, claro que o φk tem a transformada de Fourier inversa, e substituo esse φ com essa expressão aqui dentro dessa equação. E com isso, eu encontro uma equação, de novo, algébrica, não tenho mais derivadas. E eu encontro esse campo φ, joga esse cara aqui para o denominador, e eu encontrei quem é esse campo φ, jogo de volta na equação aqui da transformada de Fourier, encontro quem é o φ de x, tá? Se eu fizer isso realmente para um caso estático, esse denominador aqui é sempre positivo, tá? Porque k² é positivo e m é positivo. Mas se eu não tivesse colocado uma fonte estática, tal que ela pudesse mudar no tempo, eu não ia me livrar desse termo. E o que eu teria que botar aqui embaixo não seria o k vetor quadrado, e sim seria o k quadrado, o quadrivetor ao quadrado. E nesse caso, esse denominador até pode ser negativo. E isso aqui é o que a gente chama do propagador da interação. Já vou explicar melhor, mas só chamando a atenção. Seguindo ainda esse exemplo, se eu resolvo isso aqui dá para resolver, por exemplo, por métodos de Cauchy, não sei o quê, não vou resolver, você encontra essa solução para esse campo. E é essa coisa aqui que eu quero mostrar para vocês. Esse campo, que era esse meu campo escalar aqui, ó, no início. Eu faço ele interagir com uma fonte, e agora eu quero que vocês pensem que, de repente, essa fonte é o próton, o núcleo atômico, porque Yukawa estava tentando explicar as interações fortes. E eu vejo que esse campo ele tem essa cara aqui. E vocês veem que essa cara aqui é o seguinte, apareceu essa exponencial, que é menos m r no numerador. O que isso significa? Que o alcance desse essa é uma interação, né? Esse é um campo escalar que ele vai estar representando uma interação. Que o alcance desse campo é inversamente proporcional à massa. Quanto maior a massa, mais rapidamente cai essa exponencial. Então, esse é o campo de Yukawa. Então, o alcance da interação depende de 1 sobre m. E olha como isso aqui é o protótipo de tudo, gente. Isso quer dizer, com esse protótipo, eu já posso antecipar. É claro que eu fiz para um campo escalar. Se eu fizesse para o fóton, que é um campo vetorial, as contas são complicadas, mas o protótipo é o mesmo. Nota que, como o fóton tem massa zero, o alcance dessa interação seria infinito. Mas para partículas que têm massa finita, o alcance da interação é tão mais curto quanto maior a massa. E o Kawa, tentando explicar por que o núcleo atômico tem um alcance de interação pequeno, ele postulou a existência de uma partícula de massa zero que faria a interação entre prótons e prótons ou entre prótons e nêutrons. A interação forte seria mediada por partículas de massa, de spin zero, mas massivas, e ele prediz, com uma conta simples aqui, porque ele sabia que o alcance da interação forte era da ordem de 10 a menos 15 metros, que é o tamanho do núcleo, ele prediz que teria que existir uma partícula com uma massa da ordem de centena de GeV, e ele prediz a existência do pion na década de 30, 30 e poucos. E o pion é descoberto por Lattice. A gente fala Lattice, né? Porque Lattice e Occhialini, etc., em 47. Não é lindo isso? Porque é um protótipo, mas já está explicando tudo para a gente. Já está explicando que se eu tiver uma força que é mediada por uma partícula de massa zero, ela tem grande interação, e quanto maior for a massa da partícula,
menor o alcance da interação. Beleza. Deixa eu ver qual a próxima coisa aqui. Eu acho que, como eu vou terminar daqui a pouco, eu vou deixar uma época aí para a gente discutir, eu vou seguir um pouco mais, aí depois a gente... São 25 para meio-dia. Quando for 15 para meio-dia, eu paro e a gente já faz uma discussão final. Então, vamos lá. Agora eu vou começar a tentar escrever o caso mais geral e vou dar o protótipo da QAD. Para isso, a gente precisa de diagramas de Feynman. Vai ficar tudo explicadinho, eu espero. Diagramas de Feynman são o seguinte. Eu vou escrever os meus estados como partículas que andam no espaço. E eu vou chamar de estados assintóticos a partícula. Isso a gente vê em mecânica quântica, quando a gente pensa em interações. Eu tenho uma partícula que está vindo lá de menos infinito e de tempo menos infinito, está vindo lá de longe, vai interagir com uma fonte e depois eu vou observar ela lá fora. Então, a gente fala de estados assintóticos. A partícula veio lá de longe como uma partícula livre, tem uma região do espaço-tempo que ocorre uma interação, e depois eu vou observar ela lá longe de novo como um estado assintótico. Então, essas partículas livres, eu vou representar elas no tempo como partículas se propagando uma linha. Já vou até botar aqui. Então, veio uma partícula lá de longe, sofreu uma interação e ela volta lá de longe, tá? Então, sempre eu vou estar representando tempo andando para frente, no eixo X aqui. Partículas eu vou representar como partículas com energia positiva andando para o tempo, mas antipartículas elas também andam para frente no tempo, mas no diagrama eu vou colocar ela como partículas com uma setinha andando para trás. Por enquanto, eu também não estou botando setinhas, tá? E o que é importante é o seguinte, quando eu desenho um diagrama de Feynman, nesse vértice aqui da interação, todas as leis de conservação vão ter que estar sendo cumpridas. Conservação de carga, conservação de momento angular. Então, a interação tem que respeitar as leis de conservação, tá? E tem uma outra coisa que é o seguinte, essa partícula que é trocada aqui, partícula, interação, partícula. Na realidade, isso aqui vai representar essa interação. E, tipicamente, isso aqui vai ser o que a gente chama de uma partícula virtual, que é o seguinte, peguem um exemplo, tem um elétron que está vindo e vai encontrar com outro elétron, e eles vão colidir e espalhar. Então, veio um elétron lá do infinito, veio outro elétron lá do infinito, como ambos são carregados, eles vão, digamos, sofrer uma repulsão. A repulsão que eles sentem é essa troca dos fótons. Aqui eu estou fazendo uma representação simples, como um único fóton trocado. Agora, eu não observo esse fóton. Esse fóton é o que a gente chama de uma partícula virtual, porque o que eu observo é só o elétron que entrou e saiu, o elétron que entrou e saiu, e essa partícula aqui virtual é chamada de um propagador, no caso eletromagnético, é o fóton sendo trocado. E o que eu vejo são esses estados assintóticos que representam as partículas que sim eu observo. Quando eu falo observo, é no meu detetor. Observar significa botar um detetor e ver a partícula. Ok. Exemplos disso, mais genéricos, por exemplo, um espalhamento. Eu falei espalhamento elétron-elétron, mas pensem num espalhamento elétron-muon. Vem um elétron, vem um muon. Eles saem como elétron e muon também, mas eles trocaram informação. Trocaram informação quer dizer que o elétron vai poder sair com um momento diferente do inicial, um momento angular diferente do inicial, mas com a mesma carga. E é claro que se ele saiu com um momento diferente do inicial, é porque o muon absorveu esse momento. Então, a soma dos momentos finais tem que ser iguais às iniciais. Isso é um processo de espalhamento, mas a gente também vai ter processos de desintegração. Por exemplo, a desintegração fraca do muon. A gente vai explicar tudo isso. Um muon, ele pode decair, produzindo um neutrino do muon, emite um W, que é uma partícula virtual, que então
produz um elétron e um antineutrino. Isso vai ficar claro para vocês, tá? Só estou dando um exemplo. Então, tipicamente, essas regras de Feynman, esses desenhos, eles não são só um desenho. Para cada um desses elementos, a gente vai estar escrevendo, sabendo escrever, a estrutura, a amplitude dessa transição. Tá? Então, ela cria as regras para essa transição. Os vértices do modelo, o que vai mudar é qual é a interação. Então, por exemplo, se eu estiver falando de uma interação eletromagnética, eu tenho um muon que entra e que sai e que trocou um fóton, porque interagiu com outra partícula. Então, vai mudando quem são os bósons mediadores e as constantes que ditam a força dessa interação. Deixa eu fazer o caso específico desse caso aqui do espalhamento eletromuon. Eu quero que vocês vejam como acontece. Bom, então vou falar de eletrodinâmica quântica, tá? A eletrodinâmica quântica é um monte de coisa formal que eu estou falando aqui. Que são coisas lindas. Na realidade, a gente foi entendendo, quando faz realmente a formulação da eletrodinâmica quântica, que é a teoria quântica relativística, na realidade, a teoria de campos do eletromagnetismo, a gente consegue entender que, na realidade, tudo nasce do seguinte. Se eu pegar, por exemplo, o meu spinor de Dirac, a minha partícula, o meu elétron, e exigir que ele seja invariante sobre uma transformação de fase, que pode ser local, pode depender do ponto, então, só uma transformação de fase. Nota, se eu tomo um módulo quadrado disso aqui, vai ser a mesma função de onda naquele ponto. Portanto, eu não estou mudando nada da física. Essas transformações, que são transformações tipo mudanças de fase, elas, na realidade, em grupos de simetria, significam os grupos gerados pelo grupo de simetria, de grupos gerados não, significam as transformações geradas pelo grupo de simetria U1. Tá? U1 porque, na realidade, esse parâmetro aqui que eu estou fazendo essa mudança, ele representa só uma fase e, portanto, é um escalar. Bom? Agora, o que é interessante é que exigir isso faz nascer o eletromagnetismo, faz nascer o fóton. Naturalmente leva para a conservação de carga elétrica. Então, isso são as coisas que eu não vou ter como explicar tudo. É belíssimo, mas não tenho como explicar tudo. Então, basicamente, pedir isso faz com que eu tenha o eletromagnetismo. E o eletromagnetismo, quando eu vou fazer, pegar o meu elétron e acoplar, fazer ele interagir com o fóton, a prescrição disso, isso já era na mecânica clássica, eu posso pegar a minha hamiltoniana clássica, por exemplo, a equação de Schrödinger, querer fazer a equação de Schrödinger acoplar com o eletromagnetismo, basta pegar o momento e levar o momento com o campo. Aí é onde eu faço aqui esse acoplamento da carga com o campo. Aqui eu já estou escrevendo quadridimensional, tá? Na prescrição quântica, essa equação é essa, quando eu escrevo em termos de operadores. Ok. E a minha equação de Dirac, que antes era livre, antes eu tinha P menos M, psi era igual a zero. Agora eu vou fazer com que apareça um termo de potencial aqui da minha partícula de massa M, acoplando com o campo eletromagnético. E esse termo aqui é justamente esse acoplamento. E eu quero que vocês prestem atenção na forma desse acoplamento. Tudo que eu fiz foi fazer... Vocês podem fazer essa conta, tá? É simples de fazer. Tudo que eu fiz foi, na equação de Dirac, em vez de escrever Pmi, ou em vez de escrever Dmi, eu escrevo Dmi mais é Ami e jogo esse termo de Ami para o outro lado, tá? Ele aparece aqui. Mas o que vocês veem é que apareceu esse acoplamento desse termo. É gama Ami com esse amin. E a gente agora vai tratar com teoria de perturbação. Tudo aqui depende de teoria de perturbação. Onde a gente não pode fazer teoria de perturbação, a gente tem problemas sérios. Eu vou usar primeira ordem em teoria de perturbação. Vocês deram teoria de perturbação em primeira ordem em mecânica quântica. E fazer teoria de perturbação em primeira ordem é você escrever
que você poder ir de um estado inicial I para um estado final F, em primeira ordem, é fazer um acoplamento do tipo psi, V, psi, psi inicial, V, psi final. Vocês viram isso na forma da mecânica quântica lá? Aqui a gente está só fazendo, escrevendo em termos de quadrivetores, ou seja, incorporando já a notação tensorial. E aparece esse termo psi, gama mi, a mi, psi. E isso aqui, olhem para esse desenho, olha a interpretação. Eu tenho o meu elétron que entrou, o meu elétron que saiu e a minha, meu acoplamento com o fóton. Isso aqui é como se fosse uma corrente, é uma corrente de carga. Esse termo de corrente de carga, que é esse Jmi, eu escrevo justamente como é, psi que saiu, psi que entrou, gama mi. Então, estou escrevendo essa parte aqui. E falta escrever o acoplamento com o fóton. Então, o acoplamento dessa corrente elétrica, Jmi, com o fóton, é esse termo aqui. É claro que essa corrente a mi aqui, por outro lado, essa corrente a mi não, esse fóton, na realidade, ele é um campo que nasceu de outra partícula que estava ali próximo. Então, só estou dando aqui a explicação que, na realidade, esse a mi, ele, na realidade, vem de um outro Jmi. Deixa eu colocar aqui o desenho já. Pega esse desenho. Esse a mi aqui, ele é resultado de um outro elétron que tinha uma corrente associada também. E aí é onde eu faço toda essa conexão. Tá? Então, nesses diagramas de Feynman, por exemplo, eu posso representar o espalhamento elétron-muon assim. Eu também posso explicar espalhamento Compton, que é um elétron, um fóton emitindo, colidindo com um elétron. Também posso explicar a criação de pares, etc. Nesse exemplo particular do elétron-muon, que eu estou usando ele como protótipo, olha só o que acontece. E vou terminar aqui, já estou até atrasada. Elétron-muon, eu já expliquei essa parte aqui de cima. Agora eu vou juntar tudo, tá? Então eu tenho a corrente do elétron, que é esse termo aqui, elétron que entra, só que aqui eu estou escrevendo em termos dos spinores na base de momento, elétron que entra, que eu estou chamando de UB, olhem aqui, só que aqui o desenho está invertido, mas eu tenho UB aqui, que entra, que sai, e a carga elétrica dele e essa natureza aqui do gama mi. Isso. Aí eu tenho o propagador do fóton. E eu tenho de última o outro muon que entrou e saiu. Então, eu sei fazer essa conta. Tá feio isso aqui, tá feio, mas não importa, isso é uma conta que eu sei fazer. Essa transição, essa amplitude de probabilidade de ir de um estado final para o estado final, inicial, a menos de um fator I, que aqui é convencional, isso me dá a amplitude de probabilidade desse processo acontecer. Juntando tudo isso aqui, eu posso escrever isso dessa forma, tá? Aqui eu usei, daqui para cá eu estou usando o fato de que essas exponenciais são deltas. De último eu estou usando a regra de ouro de Fermi. E isso aqui é o propagador do fóton. Então, finalmente eu escrevo essa amplitude de probabilidade. E a gente sabe que a física ela está modelada pela amplitude de probabilidade. Se eu tomo a amplitude de probabilidade ao quadrado, eu estou dando toda a informação que eu preciso para o meu sistema. Posso calcular taxas de decaimento, seção de choques, eu posso calcular e predizer. Tá? Então, a gente sabe de cinemática relativística, por exemplo, que eu posso pegar um processo, eu quero saber a taxa de decaimento para um determinado processo, uma partícula 1 se desintegrando em várias, isso depende do módulo quadrado de amplitude, e depois vai ter os termos que têm a ver com conservação de momento, que tem a ver com regra de ouro.
Então, termo de espaço de fase e conservação de momento. Para espalhamento é a mesma coisa, só que em vez de ver uma taxa de decaimento, eu vou ver uma seção de choque, mas vai aparecer isso aqui. E vou só deixar aqui escrito que se eu pegar essa seção de choque aqui para o caso de um espalhamento 2x2, essa expressão é mais simples. Bom, e vou ter que parar aqui, porque vamos para a sessão de perguntas. Amanhã eu recomeço daqui para a gente aproveitar esses 7 minutos para perguntas. Tem duas perguntas aqui. Primeiro do Marco Paula, que é... Se alguém quiser levantar a mão, levanta aí. Mesmo vocês, Marco e Bruno, se vocês quiserem formular com voz, formulam, você não ficar claro. Ele perguntou qual é a vantagem de termos... Quer perguntar, Marco? Então, pergunta aí. Certo, eu posso perguntar, então. A minha pergunta era, na verdade, na sessão na qual a senhora estava falando sobre a helicidade. E o que eu queria saber era qual seria a vantagem da helicidade sem um invariante de Lorentz, do ponto de vista físico. Não, então, excelente pergunta. A helicidade é um invariante de Lorentz para partículas não massivas, ponto. Esse fato começa a ganhar relevância para a gente porque, então, na realidade, a boa quantidade para a gente nem é helicidade, é quiralidade. Só que quiralidade é uma coisa um pouco difícil de entender. Então, como helicidade e quiralidade são sinônimos se a partícula é de massa zero, e isso vai ficar muito claro na aula que vem, espero que seja na aula que vem, quando a gente fale de neutrinos e da estrutura das interações fracas. O que é importante é o seguinte: se uma partícula de massa zero é produzida com uma certa helicidade, isso não muda mais. Então, por exemplo, mas deixa eu te dar um exemplo simples. No decaimento do muon, deixa eu ver se eu tenho ele aqui, o desenho dele. Não, na realidade, o melhor é o exemplo do decaimento do pion. No decaimento do pion, acho que eu consigo anotar aqui, pegar esse espaço em branco aqui. Eu tenho o decaimento do pion, por exemplo, o decaimento do pion, ele decai em U e neutrino. Tá? Esse é um decaimento. Vamos botar até o elétron, mas pensa se. É, porque o muon, vamos pensar em elétron e neutrino do elétron, tá? Não, mas podia ser o do muon. Deixa eu botar o do muon. Como o neutrino, vamos para o referencial de centro de massa do pion. Como o neutrino tem massa zero, ele é produzido com uma determinada helicidade. Eu não sei com que helicidade ele é produzido, mas na verdade eu até sei, mas eu não quero antecipar isso. Ele poderia ser produzido com uma helicidade positiva ou negativa, ou seja, ele tem um momento, um spin alinhado com o momento ou não. Mas isso que ele foi produzido, necessariamente então, eu já sei que o muon vai ter que ter o momento na direção, o spin na direção oposta. Por quê? Momento ele já tem na direção oposta, por conservação de momento, estou no centro de massa do pion. Mas por que o neutrino só sai com uma determinada helicidade, independente do referencial? O muon, por conservação de spin, agora, na realidade, por conservação de momento angular, como o pion tem spin zero, e o muon e o neutrino não têm spin zero, tem spin meio, assim como o muon vai ter que sair com o spin contrário. Tá? Então, helicidade é um bom número quântico nesse sentido, porque também faz a gente ter predições. Agora, o que ele passa a ser realmente importante é que a gente observa na natureza que o neutrino sempre é produzido com helicidade negativa. Essa observação experimental. E é a base da estrutura das interações fracas. E é por isso que é importante.
E isso vai acontecer com todas as teorias, com toda a estrutura da interação fraca, mas já não vai valer para elicidade, vai valer para quiralidade. Eu nem estou no negócio certo, mas vai valer para quiralidade. Tá? Isso vai ficar mais claro depois. Certo. Na verdade, eu teria mais uma pergunta, se eu puder fazer, relacionada a isso. Siga. Depois eu faço a do Bruno. Por exemplo, a gente sabe que em regimes de por exemplo, de campos eletromagnéticos muito intensos, podem ser que apareçam fenômenos não lineares. E aí, mesmo nesses casos, a elicidade seria um invariante de Lorentz. A elicidade é um invariante de Lorentz sempre. Para partículas não massivas. Sempre. Perfeito. Bruno, você quer falar ou quer que eu leia? Eu vou lendo aqui, Bruno, mas se você quiser falar, você... Ele está sem microfone, professora. Não, pode falar. Tudo bem. Bruno, ele perguntou, mesmo para o caso de neutrinos, você consegue escrever como... Ah, já respondi, né, Bruno? Então, na realidade, não. Então, o que a gente vai ver é que neutrinos... é uma observação experimental, que depois a gente explica... Mas neutrinos sempre são produzidos de mão esquerda e antineutrinos de mão direita. Elicidade negativa para neutrinos e elicidade positiva para antineutrinos. Alguém quer fazer mais alguma pergunta? Ou escreve aqui no questions ou levanta a mão. Fiquem à vontade. Aqueles também que quiserem mostrar a carinha, a Daniela também pode botar a cara, tá? Fiquem à vontade. É uma pena não ver a cara de vocês, fico muito frustrada. Mas alguma outra pergunta? Bom, se não, está encerrado aqui. Assim, eu fui mais lenta do que eu pretendia, isso eu já estava achando que ia acontecer. A gente vai retomar de onde a gente parou, vou dar uma revisão rápida. Espero, assim, também é bom para mim o retorno. Vocês devem ser uma plateia bastante não homogênea. Tem gente que já sabe o que eu estou falando, tem gente que talvez o nível de relatividade e quântica façam que não dê para entender tudo. Então, por isso que, independente das contas, não se assustem com se aparecerem coisas feias. O que eu estou falando, eu estou sempre tentando trazer o significado físico do que a gente está vendo. Se eu não tiver sucesso nisso, me avisem, entendeu? A gente pode sempre discutir ao final. Vou tentar também, na aula que vem, deixar um pouquinho mais de tempo. Vamos ver. Tá bom, gente? Isso aí, obrigada. Acho que a gente está liberado. Até amanhã. Oi, professora, é Flávia. Oi, Flávia. Então, estamos encerrados. É só, a senhora já pode sair e aí amanhã a gente está aqui de novo, não é isso? Isso aí, obrigada. Tá bom, nada. Tchau, tchau. Tchau. Até amanhã. Daniela. Tchau. Nada, professora. Tchau. É só encerrar normal? Eu acho que sim. Acho que o pessoal tá saindo, Flávia.